Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. As constantes quedas de energia elétrica têm deixado muitos consumidores revoltados em todas as zonas de Manaus. E não bastasse isso, o valor da tarifa vai subir no domingo. Ela vai e volta em questão de minutos, um perigo para os eletrodomésticos. Foi o que fez Dona Ana dobrar a atenção dentro de casa. Domingo e segunda-feira foi 9 horas da noite, voltou 3 da manhã. E agora terça-feira foi meia-noite e voltou 5 horas da manhã. Difícil. É. Não bastassem todas essas quedas de energia, agora a Dona Ana e outros 900 mil consumidores do estado vão ter uma preocupação a mais. Um reajuste de 38,8%. Que começa a valer a partir de domingo. Na segunda-feira, a leitura feita nos relógios já vai trazer números diferentes. E as contas emitidas vão vir com um aumento de quase 40%. A conta a gente tem que pagar, mas a energia que é bom, cadê? O novo reajuste deixou o consumidor ainda mais insatisfeito, principalmente quem tem tido prejuízos com as falhas no serviço. Anderson precisou trocar o ar-condicionado depois de uma queda de energia elétrica no Parque das Laranjeiras, zona centro-sul. É freezer que queima, é ar-condicionado, enfim, prejuízo com produtos, insumos que a gente tem que jogar fora. No Salão de Beleza da Meire, na Redenção, zona oeste, o movimento caiu 40%. Escovar o cabelo das clientes tem levado mais tempo. Você está no meio de um trabalho, você tem que terminar, você vai ter que esperar, né, a boa vontade dela voltar para que você termine seu trabalho. Isso prejudica, né, com certeza. Nesse ateliê, as encomendas estão atrasadas. Tem sido difícil cumprir os prazos. Os picos de energia no Ouro Verde, Zona Leste, se repetem há 4 dias. Ainda bem que as clientes entendem, né? Mas depender da energia não tem condições. E graças a Deus que as clientes moram aqui e sabem da situação. O problema também afeta a indústria. Algumas empresas não possuem gerador. Uma hora e meia parado significa dizer que você perdeu, dependendo da hora que aconteceu isso, você perdeu aquele meio-dia ou perdeu aquele dia, dependendo das empresas que são afetadas. E nas indústrias, para a classe de alta tensão, o reajuste também começa a valer no domingo e vai chegar a 42,55%. A orientação do PROCON para quem se sentir prejudicado é formalizar uma reclamação. Em setembro, a concessionária de energia elétrica foi campeã no ranking de insatisfação do consumidor. 3 pessoas foram presas depois de matar e enterrar um caseiro no Tarumã. A polícia chegou aos suspeitos depois do trio anunciar a venda do carro da vítima na internet. Denis Cordeiro da Silva, o porquinho de 18 anos, foi preso em um posto de gasolina depois de marcar, sem saber, um encontro com a polícia para vender o veículo da vítima. O carro foi anunciado em uma página da internet. Depois de ser surpreendido, o suspeito denunciou os outros 2 envolvidos no assassinato. Eduardo da Silva Flores, também de 18, conhecido como Baleado, e Breno Holland Continho Feitosa, o Kiko, foram presos no Tarumã. Iniciamos a investigação e descobrimos que o veículo estava sendo vendido na OLX. Reunimos com as demais especializadas, marcamos um encontro com os elementos e assim os abordamos. O crime aconteceu na última quinta-feira. O trio armou uma emboscada para o caseiro, descendente de holandeses, Joanes Antônio Gerard Christian, de 60 anos. Eles o enterraram e o corpo foi encontrado um dia depois em um sítio. É um caso que está solucionado graças ao trabalho exitoso das unidades policiais especializadas de roubos e furtos de veículos, de roubos e furtos e defraudações, que num trabalho de inteligência conseguiu chegar aos autores e elucidar esse crime. Em um vídeo divulgado pela polícia, o trio confessou o homicídio. Foi eu. Quantas facadas tu deu nele? Mais 8, 9. 8, 9 facadas? Pescoço, homem. Eduardo disse que esfaqueou o caseiro porque viu a vítima estuprar uma jovem de 12 anos dias antes do crime.
Isso não é motivo, um fato não justifica o outro. O fato é que são confessos, deram detalhes de como tudo aconteceu, mataram a vítima, ele próprio, o Eduardo, que fala isso, com uma facada no pescoço. As prisões foram resultado de uma ação conjunta das delegacias de homicídios, roubos e furto de veículos. A venda desse veículo, uma Saveiro seminova, pelo valor de R$4.000. E a partir daí, o delegado da Delegacia de Roubos e Furtos de Veículos entrou em contato com a DRF Homicídios e fomos no encalço desses indivíduos. O trio foi indiciado por homicídio qualificado, emboscada e ocultação de cadáver. Eles foram encaminhados à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. A falta de dinheiro miúdo é um problema para muitos comerciantes e vendedores na hora de passar o troco. E a diminuição na produção de moedas no Banco Central é apontada como uma das causas. As notas de R$2 e as moedas são as que mais fazem falta no caixa de Antônio. Como é que vocês estão tendo o que fazer para poder tentar passar um troco para o cliente? Procura com os amigos, com os colegas, os nossos clientes que trazem dinheiro trocado. Esta vendedora de mingau, acostumada com dinheiro miúdo, está quase sem troco para os clientes. Tem que fazer um bom esforço para poder guardar o troco para o outro dia. A falta de moedas e dinheiro trocado tem dado dor de cabeça aos donos de estabelecimentos comerciais. Uma das justificativas é que a produção de moedas diminuiu. Quem abastece, né, as instituições financeiras, né, aqui no estado do Amazonas é o Banco do Brasil, que é representante do Banco Central. Então ele é que faz o fornecimento de todas as moedas, tanto faz de moeda mesmo como os papéis. Nesta casa lotérica, o recado foi colado na parede. O Albert parece ter visto e trouxe o dinheiro trocadinho para pagar um boleto. Já demora assim, mas a gente traz o dinheiro inteiro. Aí por causa disso você já vem com ele trocado. Se falta troco neste restaurante, é preciso arrumar uma forma de deixar o cliente satisfeito. A estratégia é dar alguns descontos, fazer algumas promoções para os clientes que trazem moeda para o estabelecimento. Isso acaba ajudando, acaba aí maximizando essas moedas aqui no nosso estabelecimento. O cliente reclama e a gente quer vender, né? Tem que ter o troco. A comitiva que percorreu a BR-319 de Porto Velho até Manaus foi recebida hoje na Assembleia Legislativa do Amazonas. O grupo pretende chamar a atenção para a necessidade de reabertura da estrada. O repórter Amaral Augusto tem os detalhes. Pois é, a comitiva formada por empresários e políticos rondonienses foi recebida aqui na Assembleia Legislativa do Amazonas para um debate sobre as condições atuais e a importância de reabertura da rodovia BR-319. O vice-governador de Rondônia destacou a importância da rodovia para as relações comerciais entre Amazonas e Rondônia e o restante do país e também falou sobre o licenciamento ambiental, que para ele, na região norte, parece ter dois pesos e duas medidas. Por que quando é para atender os interesses da região sul do país, o licenciamento ambiental é permitido, é possível, tudo é facilitado? E quando visa atender os interesses das populações locais, esse mesmo licenciamento ambiental não é possível? Então, uma reflexão que fica aí, de que nós somos tratados como Amazônia, como se fosse cidadão de segunda categoria. E isso é inaceitável. A última decisão do Ministério Público Federal sobre o impasse é para a suspensão imediata das obras, devido a uma orientação do IBAMA, que diz que a obra está causando sérios impactos ambientais nos 400 quilômetros do meio. Esta área ainda depende de estudo de impacto ambiental e relatório de impactos ao meio ambiente. Amaral Augusto para o Jornal em Tempo. Obrigada, Amaral. A padronização do transporte escolar ainda divide opiniões aqui na capital, mas muitos pais são a favor. Entre as normas que ainda estão em análise no Congresso está a mudança do tipo de veículo. Somente micro-ônibus poderão fazer o transporte escolar. Vans devem ser proibidas. Em bairro as ruas são estreitinhas. Como é que a gente vai entrar num bairro desse com micro? Até porque o cliente paga, ele quer que deixe na porta e pegue na porta. José Mário sabe bem a confusão de trafegar aqui pela cidade. Uma lei municipal obriga as escolas a disponibilizarem uma vaga em frente aos prédios para o transporte escolar. Mas segundo ele... A gente chega na frente da escola, está tudo ocupado. A gente muitas vezes tem que parar no meio da rua para descarregar as crianças. A padronização desses veículos, que é proposta pelo governo federal, tem como objetivo a segurança. Entre os itens exigidos estão a rampa de acessibilidade, a cadeirinha para crianças de até 3 anos e o cinto de segurança de 3 pontas. Para o Sindicato dos Transportes Escolares, o Amazonas não tem estrutura
para atender essa demanda. Em julho, a categoria realizou uma manifestação para alertar o governo sobre o alto custo da padronização. A perca real, no momento que está se avaliando, vai ser aproximadamente R$ 20 mil para fazer as adaptações. A bancada interna dos sofás, trocar os cintos de segurança, colocar essa rampa de acessibilidade, e também vamos precisar de uma montadora especializada, aprovada também pelo Inmetro. O Detran diz que mesmo com as reivindicações, se a proposta for aprovada, vai fiscalizar os veículos. Seremos obrigados a cumprir a lei. Embora exista alguma resistência por parte dos condutores de condução escolar, mas eu entendo que, em primeiro lugar, está a segurança das nossas crianças. Por enquanto, Isadora leva a filha do jeito tradicional e espera que a padronização desses veículos seja feita. Não concordo que meus filhos venham, porque a gente não confia e tudo, mas se fosse uma coisa mais legalizada, mais padronizada, acho que teria até mais confiança dos pais, né? Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.